Quero recomendar para vocês algumas músicas do primeiro álbum do Ozzy Osbourne, que é o Blizzard of Oz, né? Esse aqui, né? Que tem recomendar músicas como Crazy Train, I Don't Know, Goodbye to Romance, Dwee, Mr. Crower, né? Entre outras, né? Ouçam esse disco, né? Que é o disco de estreia do Ozzy. E se você nunca ouviu, ouça. Você pode até gostar desse disco, tá bom? Essa é a minha recomendação para hoje.